Where you want? O que você quer? Roman, desculpe incomodar, mas eu queria avisar que escolhi quem será seu adversário. You chose. Você escolheu. I did. Escolhi. Unless it's you. Bom, sabendo que seja você, não me importa quem seja, porque ninguém tem a condição de tirar meu título. Então pode escolher qualquer pessoa. Eu gostaria de ver o combate dos meus primos. Isso significa me deixe sozinho. Vamos ver, nem quis saber o nome do próximo adversário dele pelo título universal. Royal Rumble.